Senhoras e senhores, vocês pensaram que eu não vinha, mas nós estamos aqui em mais um Agita Podcast. Hoje é o 20ª edição, e hoje eu estou aqui com um cara que eu sou fã desde sempre, meu amigo Vartinho. Ei, Rodrigo, que bom estar aqui, cara. Boa tarde a todos aí que estão nos assistindo pela internet, os espectadores aí, a galera. É isso aí, foi um prazer estar aqui, cara. Beleza, cara, obrigado por ter aceitado o convite, aí te convidei, você prontamente já falou que vinha, e é uma satisfação muito grande, porque acompanhei muito tua carreira, cara, os programas que você teve, aquelas loucuras, e eu falei aqui, é locutor, é DJ, é promotor de eventos e é humorista. Você tem que é humorista! Você... É, cara, é porque eu já ri muito com você. Eu vou muito na onda, eu gosto muito de bagunça. Eu já ri muito com você. E eu, pra mim, eu vejo você também como humorista, eu vejo também. Certo. Eu acho que muita gente também vê. Porque na verdade eu nunca me encarei assim como humorista, né? Porque o humorista, ele precisa ter, além, é claro, de muita rapidez de raciocínio, tem que ter muita memória, né? Você tem que lembrar muita piada, lembrar, sabe? É um trabalho, que você tem que fazer um trabalho de memória muito grande. E eu já não sou muito nessa área, entendeu? Mas eu gosto muito de tirar um sarro, fazer uma brincadeira, isso é comigo, né? Ah, sim. Mas entendeu? É que eu tenho boas lembranças dos seus humorísticos, porque era um programa humorístico que você fazia na Turbulência. Sim, eu fazia uns quadros de humor, né? No rádio, comecei... Na verdade, foi assim, no rádio eu fazia um programa jovem, né? Que era o Dinamite, na época... Nossa, muito bom aquele programa, né? É, foi um programa assim que pegou a garotada, tiazada, era mas também da minha idade também, né? Eu era garoto, tinha o quê? 19, 18 anos ou coisa assim. Ah, você tinha essa idade? Nossa, tava cara, tava 19 anos já fez aquele sucesso. Aquela bagunça toda que a gente fazia lá. É porque assim, eu entrei no rádio provavelmente ali para 17, 18 anos e tal. E eu gostava muito, cara, de ouvir rádio, sabe? Ouvia muita rádio, rádio de fora e tal. Eu gostava muito de rádio, então de fazer rádio. Ah, você tinha um laboratório. Aí eu lembro que na época, para você poder ouvir uma rádio, você tinha que ter a antena parabólica que pegava alguns canais de rádio, né? Pegava Transamérica. Ah, pegava de fora, pegava verdade, Rádio Nova FM de São Paulo. Sim, tinha uns programas loucos ali, sabe? Eu gostava muito daquilo. Falei, nossa, cara, que legal, que loucura. E você sintonizava a rádio da parabólica. E daí tinha um amigo meu que morava em Curitiba. Aí entrou a Jovem Pan lá em Curitiba, né? No auge do Pânico, né? Quando começou. O Pânico tava começando naquela época também. Estourou. E aí ele me mandou também umas fitas, né? Ele gravava lá e mandava pra mim e tal. Eu achava muito legal isso. Ela falou, pô, vamos fazer um troço diferente, né? Vamos mexer com a moçada, vamos fazer umas loucuras. Aí eu comecei a gravar umas loucuras no estúdio lá, uns personagens, um negócio, cara. Que legal, cara. E começamos a jogar no ar isso, né? Mas na época também, a Rádio Cultura, a Cultura FM, né? A 93, ela tava numa pegada muito jovem, né? Porque era o formato de rádio na época. Que na época o formato FM era aquele formato jovem, não se tocava sertanejo no porque FM. Era separado a AM de FM. Exatamente. Né? Tinha alguns programas sertanejos. Isso é coisa, né? De AM, isso é coisa de FM, agora já não tem muito. O Jauri, o falecido Jauri, que fazia, né, o horário sertanejo, mas era só aquele horário. No restante da programação, era programação jovem o tempo todo. Era locução padrão e tal, né? E aí, nessa pegada jovem, né, como a rádio já tinha esse público, eu entrei com um programa diferenciado, de chamar a galera. Porque na época, o locutor entrava e fazia a locução padrão. Desanunciava a música, né, e dava a hora certa, lia ali um texto comercial, um testemunhalzinho, era aquilo ali, era o básico, né, era o padrão que o locutor fazia. E esse programa ele tinha uma pegada diferente, não vamos... tirar esse padrão fora e vamos fazer uma coisa assim pra chocar a galera. Vamos xingar a moçada, vamos fazer um auê ali, vamos fazer uma bagunça. Cara, e foi uma loucura, cara. E naquela época ninguém imaginava que você tirasse sarro do ouvinte e funcionava, né? Mas eu já tinha visto isso, ouvido, né? Nas rádios de fora, tava dando muito certo isso, né? E trouxe isso pra cá, entendeu? Mas é lógico, de uma maneira... adaptável. Uma maneira assim que não ofendesse a pessoa, né? Você tava ali xingando a pessoa, mas a pessoa que tava do outro lado tava querendo, que era uma brincadeira, tipo, né? Uma zoeirinha assim. Era uma zoeira de jovem e tal. E o pessoal curtia isso, né? Então, e quem ligava lá já esperava isso também. Era uma loucura, cara, porque era assim. Então a híbrida, ela colocava o sinal do telefone na mesa.
Então, com a chavinha, você derrubava a linha, né? Então, eu ficava brincando, cara. É, você batia a chave, entrava um ouvinte, cara. Desligava a chave, né? Derrubava aquele ouvinte. A hora que você puxava, já tinha outro ali ligado, cara, entendeu? Já tinha outro. Os caras ficavam horas e horas ali tentando ligar. Era, cara, eu nunca fui esse cara de tentar ligar. Ainda bem, porque mas eu escutava todo dia do programa. Uhum. E eu não lembro de eu ter participado do programa. Não lembro de eu ter uhum. ligado. Pode ser que tenha. Mas não me lembro, não era esse cara de ligar. Uhum. Mas eu ouvia muito, né? Dava muito. Eu chegava a gravar teu programa. Olha só, cara. Uhum. Cara, eu lembro até hoje, cara, que você falou uma vez assim: esse é o John Ferradura. Johnny Ferradura, era um personagem. Era Johnny Ferradura. Era Johnny Ferradura. Johnny é. Ferradura. Ele encontrou um monstro muito monstruoso. Eu lembro até hoje, cara. Ele era um super-herói, né? Queria defender a mocinha e no final o monstro sempre acabava comendo, engolindo ele, né? É. Você colocava os efeitos só na hora. É, nossa senhora. Mas aquilo dava um trabalho terrível também, né, cara, pra fazer. É, e outra, não tínhamos os recursos que hoje a gente tem, né, de edição, né? É isso que eu tô falando. Então era uma coisa assim... Tirava da mesa o som. É, era tudo gravado em fita rolo, cara, sabe? Sim, era aquelas... Era um trampo. Que ano que foi isso? Foi na época de 95, 96, foi por aí. Isso, porque eu entrei em 95, começo de 95. Não, eu acho que o Dinamite começou acho que em 97. 97. É, o Dinamite foi nessa época aí. O porque eu entrei em 95, né? Fiz padrão 95, aí 96 já começou a mudar, aí em 97 o Dinamite emplacou. Caramba, aí foi essa loucura. Eu não sabia que você era tão novo, cara. Tipo, com 18 anos, 19, você já fazia sucesso no rádio, cara. Pois é, cara. Eu gostava muito, assim, sabe? Na verdade, eu sempre curti rádio. Mas na época, para você entrar em rádio era muito difícil. Porque você tinha que ter alguém que te apadrinhasse lá. Difícil, entendeu? Alguém que, ó, invista nesse cara aí, porque esse cara vai virar. Mas aqui em Guarapuava não tinha isso. Não tinha, né, cara? Era muito fechado, era só quem era profissional do rádio mesmo, né? Que conseguia um espaço. E já tinha aquele pessoal ali, né? É, e vinha muita gente de outras cidades e tal, né? O cara que era da cidade tal chegava aqui em Guarapuava, já sou locutor e tal. Então e já entrava. Era mais fácil. E era pouco rádio também. Oi? E era poucas rádios, né? É, tinha. No FM era 92, né? No FM era só 92. E aí a cultura. E também tinha Entre Rios, né? Mas a Entre Rios era uma programação clássica, então já o formato de locução que eu gostava, fechado, que eu curtia, era bem fechado. Era totalmente diferente. E aí aconteceu de eu conhecer o pessoal lá da Freeway, lá, a galera lá do som, lá, né? O Ademar, aquela turma lá. E eu também gostava de DJ, cara. Ah, outra então paixão você minha. Ia na Freeway diretão. É, direto, cara. Muito antes de... Lógico, lá pelos meus 16 anos. Já eu saía curtir uma e festinha, você ficava, né, rodeando os DJ lá já. E eu já ia lá gravar fita com os caras, sabe? Tietava os caras. Já ficava lá tietando eles lá e já gravava umas fitas lá com eles e fiz amizade com eles. Aí, logo que... Porque o começo ali do pessoal ali da Freeway foi lá na Papillon. Onde é um restaurante lá agora. Rapaz do céu, me fugiu aqui. Não sei também. O Dom Nunes, é o Dom Nunes lá agora. Dom Nunes agora? É, lá. Ali era uma boate ali, era Papillon ali. E eles começaram lá. E depois eles foram pro Clube Operário, né? Demontaram uma estrutura maior e tal. Nossa, pra cidade na época era uma coisa louca. Nossa. E aí eu continuava lá com eles e tal. Falei, puxa vida, mas eu tenho vontade de mexer com esses equipamentos, tocar umas músicas e fazer umas loucuras, né? Porque eu gostava, cara. E aí pensei, puxa, mas ninguém vai me dar oportunidade, porque era assim, pra você entrar no rádio, você já tinha que ter uma experiência, né? Tinha que ser do rádio. Pra você ser um DJ, trabalhar com um equipamento de som, tocar disco, você tinha que já ter uma experiência e dinheiro pra investir de rádio já, pra você poder trabalhar com aquilo. Você tinha que conhecer, né? Você tinha que saber manusear um toca-disco. E aquele, né, tempo não é que nem agora. Todo mundo é LPzão, né? É, agora tá tudo fácil, né? Era CD bastante também. Nem CD não tinha na minha época, não tinha nem CD. Não é antes de 93? Não, era só o vinil, era só o vinil mesmo. E o vinil, você tinha que ter um cuidado especial com o vinil, porque... Totalmente. Manusear ele, né? Você podia arriscar, furar a música. E era caro ter troço. Exatamente, não tinha. Deixar na mão do bah, furou a música lá, por exemplo, sei lá, né? A música principal lá da noite, lá que toca. Nossa, né? Estragou, furou. E agora, como é que vamos fazer? Não compra ali na esquina. Tem que esperar, tem que fazer pedido. Não sei eu o tinha YouTube, tal, né, cara? É, ver só como era difícil pra você não, conseguir difícil, uma música, cara. Difícil pra caramba aquele tempo. Era complicado. Aí eu acabei conhecendo a galera lá, comecei a trabalhar com eles ali, trabalhava no bar, fiz umas caipiras pra galera lá.
Sabe, comecei nesse meio aí. Mas sempre tanto queria lá, você começou... É, eu agora. Queria, lógico, eu queria entrar no rádio, já conheci o Marcelo San, que era DJ lá também, né? Mas, assim, o espaço pra mim não havia surgido. Mas você tá velhinho também, né? E eu tava lá, cara, mas eu tava no fervo, né? Eu era jovem, tava lá curtindo, uhum. Pra mim tanto faz, né? E aí trabalhei um ano ali com a galera ali, né? Aí depois pintou uma oportunidade de eu trabalhar no som, mas não lá no operário ali, na galera ali, na moçada. Não no auge lá. No som, nos sons, assim, externos, né? Ó, aprender a mexer com equipamento e tal. A gente começou a tocar aí umas festinhas e tal, né? Como assim, externo? Tipo um... É, porque era assim, ele tinha um módulo lá que era o fixo, né? No clube. E fazia alguns eventos separados, né? E nesses eventos separados aqui eu entrava, entendeu? E aí lá era entendi. Com toca-fita, era, né? nem toca-disco, não era. Era DJ, toca-fita. E travava aquele negócio, nossa. E daí tinha que voltar. Daí, era uma... Mordia a fita, aquilo, né, cara? Ali que eu comecei, cara. Aí passou. Aquilo... Dava aquela batida na vida, assim. Cara, veja só, soprar a fita. Não, e daí tinha uma regulagem, né, no cabeçote ali. Que você tinha que ter lá uma chavinha que dava bem certinho, que você regulava ali pra, na hora que ela distorcia o som, né? Você ajeitava o som ali por ali, cara. Eu não sabia dessa manhã. Era um troço muito legal, cara. É pra época. Coisas da época, né? E aí acabou surgindo daí a oportunidade de eu começar a tocar no clube, né? Daí, pô, aí foi legal, cara. Porque daí, tipo, eu vi que eu levava jeito pra coisa, mixava bem. Quantos anos depois você foi pro clube, né? Você conseguiu? Mas não demorou muito, cara. Foi prazo de um ano e pouco, eu já entrei. Os caras precisaram de mais um lá. Cara. E aí entrei, e daí nessa eu conheci o Jauri, né? Porque daí o que aconteceu? A rádio tinha um programa, o pessoal da Forbay tinha um programa na Rádio Cultura, meia hora de dance music, na época, né? Era o Free Dance. E o Marcelo San fazia as mixagens, né? E cada vez que ele... E era diário, todo dia ele tinha que ir lá. Todo dia. Fazia as mixagens, gravar na fita rolo e mandar pro rádio. Esse, né? Que é o DJ. E aí eu tava sempre junto com ele ali e tal. E, né, às vezes eu gravava as mixagens, ele também e tal. Nós éramos os DJs da casa. E aí um belo dia o Jauri foi gravar uma chamada lá no estúdio, lá do clube. O clube tinha um estúdio. E o Jauri já era sucesso. Já era o diretor. Já tava fazendo sucesso. Ele já tava como diretor da cultura. E já tava... Daí ele coordenava toda a parte artística, né? Promoção, tudo e tal. Ele queria fazer uma chamada diferente. Falou: Ademar, eu vou ir no teu estúdio aí. Quero gravar uma chamada diferente. Quero sair um pouco aqui da rádio. Quero fazer um negócio diferente aí. Pegar essas músicas aí que vocês tocam aí nessas baladas. Ele fazer queria uma dar uma assim. Inovada e ele já tinha essa visão, assim, sabe, de fazer coisa diferente, né? Aí eu tava lá. Mas eu tava lá de boa. A gente ia gravar o programa, né? Daí o Marcelo falou: hoje não vai dar porque o Jauri tá usando o estúdio aí, cara. Vamos deixar para amanhã, né? Gravar. Beleza. Para mim, tranquilo, né? Aí ele tava gravando, não me lembro com que locutor que ele tava gravando, cara. Não vou me lembrar agora. Mas não tava rolando, ele não tava gostando, sabe? Falei: cara, não tá legal, não é isso que eu quero. Eu quero uma coisa diferente, cara. Tá igual, né? Aí o Ademar falou: viu, mas tem um tiazão aí que tá gravando umas coisas aí, cara. Acho que, de repente, pode ser. Olha só, cara. Né? Vamos chamar ele aí. Eu tava lá embaixo, cara. Daí ele me chamou e tal. Falou: esse é o Valtinho, né? Tá aí com a gente, tá tocando. E ele fala no microfone aí, cara. De repente vira o negócio. Era um texto de uma festa que ia rolar lá no Clube Operário. Era a Rádio Cultura e o pessoal do som, né, que organizaram. Primeira Free Dance. Nunca esqueço, cara. Falou: o texto é esse aqui, Valtinho. Isso aí, já olhei aquele jeito dele. O texto é esse. Grava aí, né? O Demar vai soltar uma música aí. Vamos ver se vamos fazer um teste. Beleza. Cara, eu gravei na primeira, cara. Gravou na primeira. Mas esse vai ser o texto da minha vida, cara. Gravei na primeira, cara. Já olhei. E como que foi? Qual que é o diferente que você fez? Cara, sei lá. É que o timbre de voz também era diferente. Que você tinha já aquela energia também, né, cara? Uma pegada diferente também. Ele curtiu assim na hora. A energia, eu acho. Ele. Eu terminei de gravar e tal. Com aquele jeitão dele, né? Ele... Mas é um boca de burro mesmo. Onde é que você tava? Onde é que andava, rapaz? Cara? Eu tava atrás do locutor, aquele jeito dele. A hora que fiquei me batendo atrás do locutor, onde é que você andava? Não sei o quê e tal. Claro, tá por aqui. E daí comecei a fazer mais testes e tal. As pessoas acham que a gente, porque o pessoal acha que você tá lá já do nada, né, cara? Ah, não, e foi caminho uma, foi não é uma... assim. Isso é.
É a verdadeira frase, cara. Aproveita a sua chance, né? A sua oportunidade. Exatamente. Que foi uma oportunidade que você teve. Uma oportunidade, cara. Era um texto Porque que tinha na mão. Se você não faz do jeito que era pra ser, tchau, né? Já era. Né? Daí, ou podia demorar mais, né? Também. Não digamos. É, mas eu vejo que aquela ali foi a minha oportunidade. Foi de entrar o momento no rádio. Certo. Foi o momento, né, o momento certo. Você tava no lugar certo na hora certa. Exatamente. E aí você gravou o spot pra ele, cara? É, gravamos a chamada, só que daí não gravamos ali. Daí a gente foi na rádio gravar lá, porque eles já estavam passando horário e tal. Daí a gente ficou uma. Nossa, pra você gravar uma chamada de rádio, cara, você às vezes ia o dia todo, sabe? Porque era um troço assim difícil, sabe? Não é fácil como é hoje, né? Não tinha a tecnologia que tem hoje, era tudo, né? Como eu falei pra você, é que daí, se você errava, daí como é errava, que fazia? Às vezes acertava na locução, errava na edição. Ou às vezes o equipamento não estava de acordo. Uma errada na edição, já tinha que gravar de novo? Tinha que gravar tudo de novo. E era tudo de novo. Nossa, não era assim, só aquele pedacinho. Era uma pegada só, né? Caramba. Aí você ia fazendo as montagens, assim, né? Mas era bem. Era bem e complicado. Gravava na fita. Tudo na fita rolo, cara. E daí você jogava num cartucho, né? Que ia pro ar no cartuchinho daí, né? Você passava a gravação naquele cartucho. Tipo aqueles do Atari? É um negócio assim, muito dá louco. Dá uma soprada, uma batidinha. É, e o cartucho era assim, você apertava, jogava ele no ar, né? Aí depois que rodava ele, você tinha que rebobinar, não podia esquecer de rebobinar. Porque se você esquecesse de rebobinar o cartuchinho, o próximo locutor ali que fosse colocar a chamada... Não ia tocar, né? Perdido. Ia dar aquele furo. Putz, porque a programação estava ali. Era tudo no papel. A programação vinha no papel. Aí tinha um paredão, vários cartuchos, assim, né? Um do ladinho do outro. Falou, hora tal, cartucho tal, número tal, vinha tudo numerado, né? Ah, sim, que era para rodar os comerciais. Daí quando chegava a hora do comercial, jogava o cartuchinho dava ali play. E tal. Vinheta no outro cartucho. Era... O cara, o operador de rádio naquela época ali, o DJ da FM, era o cara, viu? Era muita coisa para você ter atenção em tinha tudo aquilo, até cara. Com o pé pra apertar. Rapaz, era louco, cara. Hoje é uma facilidade, né? Hoje o computador faz tudo sozinho. Não, hoje tá mais fácil, né? Essa transição também foi rápida, né? Porque muito rápido. As coisas foram acontecendo e agora nós estamos nesse... Muito rápido, cara. Nossa, na época que eu comecei, assim, para como tá hoje, cara. Uhum, nossa, cara, mudou muito. E vai mudar mais, né? Vai. A gente acha que já chegou no limite, mas não chegou, né? Os caras estão toda hora coisa inventando. Louco, cara. Uma coisa de louco. Ah, coisa... Ó, hoje eu tô trabalhando na Rádio T, né? Rede T de rádios. Eles desenvolveram um sistema lá, cara, que hoje não tem mais nem mesa, cara. É tudo touchscreen, entendeu? E tudo em rede, tá? Não tem mais esse negócio de você pedir uma linha, não sei o quê, montar pois equipamento para isso. Cara, não, é verdade. Uma mesinha assim faz tudo, cara. Como que é ali? Daí você ele fica no painel, não vi ainda. É, você fica no painel. É um painel, né? Onde ainda tá utilizando o playlist, que é o programa de músicas, aquele né? Aquele playlist de comerciais, normal, que é aquele... Mas logo, logo vai estar tudo naquela plataforma ali, entendeu? Você não vai precisar mais usar não mais nada. Não mexer mais nada ali. É. Aí você dá um toque e ele vai pro ele é uma mesa, né? Ele abre uma mesa virtual para você, entendeu? E ali você trabalha, né? E cada um tem a sua. Cada grupo não, tem a sua. É uma mesa geral. É uma que vai seguir para o... Geral, exatamente. Só que daí cada rádio tem a sua, né? Entendeu? Daí ele aquela mesa se comunica com as outras. Ah, entendeu? Cara, que coisa, cara. Que legal, cara. É doido, né? Aonde que chegamos. Mas naquele tempo era assim mesmo. Tinha uma pessoa responsável só pela discoteca, né? Pra pegar os vinil, né? Os CD, as CD não. Era o famoso discotecário. Porque esse é assim. Perdeu o emprego dele. Esse. Não, você que era discotecário, não é discotecário e programador, né? Mas. Como é que é? É o discotecário. Discotecário agora é o pendrive. É o pendrive. O pendrive já tá antigo. Cara, isso, veja só. Eu lembro que na cultura tinha um programa, o Telecultura, que você atendia o ouvinte, né? Então você soltava uma música, e aí liberava o telefone, o ouvinte pedia a música, e você tinha que procurar. Não era ali, na playlist ali, no, né, você abria o computador. Não, você tinha que ir lá na discoteca, entendeu? Fuçar lá o vinil, achar. Essa aqui, voltava o cara tinha que conhecer do negócio, cara. Porque cara, era difícil. Tinha que conhecer mesmo. Saber. Ah, música tal, já sei. Ah, é música tema de filme. Então você vai lá na prateleira, lá onde tá os tema filmes. Tema de filme.
Ah, achei. E se guardar errado, nunca mais acha. Nunca mais, né? E outra, se furasse a música, você tinha que anotar. Ó, não toca essa música, essa aqui tá furada. Essa... Caramba. E a música lá tocando, né? Você tinha que ter tempo de uma música pra encontrar a música do cara, botar a música no ponto e entrar com vinheta e tudo mais. Uma música de 2, 3 minutos, você tinha que ir lá. Era puxado. Era bom colocar o Frase Caboclo, né? Você já achava. É, aqueles remixes do Modern Talking, né? Também, né? Que dava cumprido. 12 minutos de música. O Modern Talking, cara, esses dias eu tive curiosidade de saber deles, cara. Tem um que ainda tá em atividade, né? Tá cantando ainda, né? Tem um. É, o loirinho, né? É, só que agora ele cortou assim o cabelo aí. É, eles tá fazendo estão velhinhos já, gravou, né? Mas eles estão ele nativos. Acho que ele gravou um dia. Agora, é, não é mais aquela pegada como era, não, né? Não, não, é, cara, uma coisa assim pro cara. Mas que sucesso daqueles caras, né? Ainda, nossa. Na época, né? Rapaz, céu, uma música atrás da outra, né? Não somente as músicas dançantes, mas também as músicas românticas, né? Nossa, quanta música também, quanta, né? Quanta música tinham, né, cara? É, foi a época de ouro, né? Anos 80, foi a época de ouro da música. Foi exatamente. Não pegar ali. Nunca mais, né? Ixi, cara. Aí, nos anos 90, veio a febre da dance music, né? Veio Corona, Ice MC, é, né? Essas músicas aí, Hadaway. É verdade. Né? Veio aquela febre dessas músicas aí. Daí depois passou, veio uma pegada ali no ano 2000, daí virou essa bagunça que é agora. O que será que estragou essas músicas, cara? Eu tenho uma teoria. Não, então vamos lá, eu quero ver tua teoria. Não, primeiro. Eu posso estar falando a maior idiotice aqui, mas eu sou acostumado a falar, é burrice. Uh-huh. Então eu já perdi a vergonha faz tempo. Uh-huh. Mas eu acho que quem estragou a música brasileira, olha só. Ah. Sabe quem que estragou a música brasileira? De vez. Eu acho que foi o El-Chan. Tudo começou com o El-Chan. Mas eu vou explicar. Eu vou explicar a minha teoria. Vai lá. É. Cara, o El-Chan estragou a música brasileira. Porque, não, lembre antes do El-Chan. Uhum. Tinha as músicas sertanejas, tinha as músicas normais ali, uhum, digamos normais, entre aspas. É, tinha os grupos de pagode também, Razão Brasileira. Era muito pagode, né? O que mais estava fazendo sucesso? Arte Popular, né? Essa época aí, né? Isso. Raça Negra. O pessoal gostava de uma melodia, de uma só música. Só pra contrariar e tal, mas é aquela coisa melódica. Quando veio o compadre Washington, que eles começaram com aquelas músicas. E vai descendo na boquinha da garrafa. E a mulherada, né, cara? Descendo na boquinha da garrafa. E depois, não sei o que, lá passando por debaixo da cordinha. Como é que é aquela da cordinha? Não sei o que. É, da cordinha. Repare, cara, que de lá pra cá... Acabou-se. Porque o sucesso deles foi tanto. Não, é porque ninguém imaginava, uhum, que aquela... Né? Que aquele estilo ia fazer tanto sucesso. É. E aí, cara, quando acontece um sucesso... O pessoal vai indo. Ah, né? Todo mundo vai na onda, né? Cara, verdade. Não é? Não... Acho que foi o começo de uma febre, né? E na verdade, o que acontece? A música hoje ela se tornou um produto muito descartável, né? É muito rápido o sucesso. E é também agora, sim, é verdade. Né? Então hoje você vê um... Pô, estoura um sucesso de repente já não é mais. Putz, acabou, já vem outro, entendeu? Todas as músicas são xibombombom. Né? É, você não vai consegue mais lembrar do sucesso de agora, assim, por exemplo, uma música assim, que te marcou. Pô, essa aí é legal. Essa música é verdade. Sabe? É muito conteúdo, é muita coisa assim descartável, né? Aí você pega uma música dos anos 80 ali, pô, né, cara? Toca em todo lugar até hoje. Até hoje, vai tocar sempre, entende? Não tem. Cara. É que o produto ficou muito descartável, né? É muita, digamos assim, é muita oferta no mercado, né? E como você acabou falando, né? Um faz sucesso, vai todo mundo vai na onda. Tudo agora tá todo mundo na onda pisadinha, né? Esse é o... Pisadinha, então não sei o quê. É a pegada, né? Começou lá com os caras lá e daí agora tá todos os sertanejos lá gravando uma pisadinha, não sei o quê, tá. Então é assim. É verdade, cara. Quando fizeram a música do Camaro Amarelo, já fizeram de outros, né? De outros carros também. Sim, vai, cara. Sim, vai, né, cara? Essa do El-Chan foi muito boa observação. Não, o El-Chan estragou a música brasileira. Aquele compadre Washington. O compadre Washington começou com aquelas danças. Cagou com tudo. Gostei. Foi lá, colocou a garrafa para as mulheres dançar em cima da garrafa. É. Colocou a garrafa para o pessoal sentar em cima da garrafa. Aquele jacaré lá também. E daí, dali para cá, cara, eu não lembro mais de música de destaque. De qualidade. De qualidade, né? Mesmo, assim. Virou zoeira, cara. Zoeiraram as músicas. Verdade. E daí o sertanejo também virou zoeira. Agora veio aquela...
É, que sertanejo hoje nem dá pra dizer que é sertanejo, né? É... Eu digo que é um pop, né? É um pop louco, né, cara? Pop, é um negócio assim, assim tem um, lógico, uma pegada assim no estilo sertanejo, porque tem a segunda voz e tal, tem viola, tem instrumentos assim que são característicos do sertanejo, mas não é um sertanejo aquilo lá, cara. Aquilo ali, né? Não é, cara. É uma loucura, né, cara? Uma coisa assim meio... Eu acho que os últimos sertanejos mesmo foram ali o Zezé de Camargo, ali os últimos. Ali. Exatamente. Zezé de Camargo, Luciano, Jean, né? Giovanni... É, Leandro Leonardo, né? Daniel, João Paulo Daniel. Os mais ruinzinhos ali, Marley Michael. É, você começa a analisar pelas letras, né? Pega uma letra do Zezé e compara com o que está tocando hoje. E a gente lembra deles até hoje, né? É. E isso é o quê? De 1993? É, anos 90, 95. Começo dos anos 90, por aí. Começo dos anos Final 90. Dos anos 80 com começo dos anos 90. É, aí, meio aquela pegada ali. Né? E aí já começou. E quem que estragou daí? Michel Teló? Não, Michel Teló. Michel Teló, tudo começou lá com Michel Teló. Michel Teló estragou a música sertaneja. Não, foi antes, né? Não, mas já tinha, já, né? Nós já temos que descobrir quem que estragou a sertaneja, boa, né? Boa. Porque o Michel Teló, quando fez aquele Aí Que Eu Te Pego, aquilo de lá, ele colocou como sertanejo, não é. Não é, lógico. Porque, né? Aí que eu te pego. Aí se eu te pego, aí se eu te pego, aí se eu te pego. Porque explodiu aquilo, né, cara? Que doideira, cara. Até os jogadores de futebol. É, ele botou um ritmo sertanejo na música, né? Mas não é música sertaneja, né? É um. Sei lá, é. É o Tchanzaro, a música sertaneja, cara. É o Tchanzaro, a música sertaneja. É o Tchanzaro, a música sertaneja, pessoal. Culpa do compadre Washington, cara. Culpa do compadre Washington. Gostei dessa. Cara, ó, daí é terrível, cara. Nossa. Mas tudo tem um porquê, cara. Só a gente pesquisar bem, né, cara? É. Vamos pesquisar, vamos saber quem que estragou a música. Mas acho que não é somente a música brasileira. Acho que a música no mundo tá assim, tá meio estranha, sabe? O mundo inteiro é, mesmo, você não vê mais assim, pô, um artista internacional, né? É, fazer um baita sucesso e tal. É, ah, cara, acho muito, que né? O pessoal não se apaixona também, cara. Não, sei lá, não que fica tá triste aí, não com essa galera. Não fica triste de levar um chifre, acho que é isso. Pega aí, por exemplo, ó, agora vendo aqui até a foto aqui do Michael Jackson, né? Ah, eu era fã. A história do Thriller, cara, a história do Thriller é muito louca. Porque o disco do Thriller foi o disco que mais vendeu no mundo, né? Acho que até hoje não teve. É, foi 40 milhões em semanas, né? E o disco do Thriller. É, ele não tinha emplacado até então. Tava naquela, pô, uma produção e tal, e Michael Jackson era Michael Jackson e o negócio não vai. Aí ele fez uma reunião lá com a gravadora, chamou o pessoal da gravadora, até teve um brasileiro que estava participando, ele fez esse depoimento. Aí o Michael Jackson, ele puxou a ideia, assim, ele tinha muita dificuldade de expressão, né? Ele não conseguia se expressar muito. Aí ele começou a contar que ele queria fazer um negócio diferente, queria pegar uma galera lá no cemitério, fazer uns mortos-vivos dançar, umas coisas assim e tal. Mas, na verdade, os empresários não entenderam muito qual era a ideia. Ele se inspirou no filme Lobisomem Americano em Londres. É, isso aí. É, e aí lançaram o clipe, cara, explodiu estourou, o disco, cara, estourou, né? Então, você não vê mais coisas assim, né? Tipo, um cara que, posso, o cara fez um clipe animal, ou uma música que arrebentou, que nossa, ideia, é né? Verdade, cara. Mas também, sei lá, né? O que que os caras vão fazer de diferente? Hoje todo mundo já fez tudo, né? Já fizeram tudo, né, essa galera, como né? É que vai fazer, você pega, cara? O Queen, né? Outra banda também, que, meu Deus do céu, os caras fizeram tudo, né? Fizeram tudo que podia fazer, né, cara? É verdade, mas o Michael Jackson realmente foi um cara assim, eu fui muito fã do Michael Jackson, até eu imitava o Michael Jackson, era mais ah, pior, não, que você imitava o Michael Jackson? É, quando era mais piazão, sim. É mesmo, é? É, aqui, ó. É, eu coloquei aqui o Michael Jackson, o Ronaldo, que são as referências. Quando eu jogava futebol, que eu era fã do Ronaldo. Agora vamos dizer que você jogava igual o Ronaldo também, daí ele, pelo amor de Deus. Não. Não, que você dançava mais ou menos parecido com o Michael Jackson. Eu jogava, dizer, eu jogava mais parecido com o Neymar, né? Ah, ele dá risada. Ah, é. O que diferenciava entre eu e o Neymar é só a velocidade mesmo. Ah, é? O Neymar não era tão rápido, né? Ah, é verdade. Joga pouco esse cara. Não, o Ronaldo, cara, é... A referência que eu tenho do Ronaldo é de outra coisa. O Ronaldo... É perigoso essa referência. Eu sou muito fã da época do Ronaldo, eu era muito fã do Ronaldo e... São as duas figuras que eu fui fã. Dei umas fotos aqui da minha esposa. Cara, eu lembro, acho que você morava próximo da minha casa. Lá você não morava perto morava, da minha casa? Morava, morava. É, lá no bairro Concórdia. Lá, mas um era quase... Lá do bairro Concórdia. Exatamente. Nós fomos morador da Concórdia, cara. Então, cara, rua Uruguaiana, esquina com a prolongamento da 15, cara. Morava, aqui cara. O negócio que... Então.
Bate mais eu forte. Sou lá da Uruguaiana 429. É. Eu sempre falo, pessoal, eu sou lá da Santa, cara. Eu lembro que o Rodrigo saía... Saia pra fora ali, a mãe dele falava: Rodrigo, recolhe a roupa, mãe, não esqueça, piá. O pior que eu morava no fundo da tua casa. Era no fundo de casa, casa chegava alto, tudo. Né? E você escutava então lá. Assim, ai, caramba. Virei meme. Eu lembro que você. Não sei se você mora ali ainda. Não, agora eu tô morando ali perto da Unicentro ali, cara. Ah, tô, você tô mudou por ali. Lá. Eu também mudei lá da São, mas eu gostava do pessoal lá da São. Até hoje, cara, às vezes eu sonho que tô morando lá ainda, cara. Ah, é? É, ali é um lugar bacana de morar. Sim, sim. Eu tinha muita amizade ali. Jogava futebol com a galerinha lá do, no Parque do Lago ali. Tempo bom, né, cara? E era nessa época que você fazia o programa lá, né? É, nessa época eu tava. Exatamente. Nessa época aí que eu tava fazendo dinamite, exatamente. E eu sabia que você mas eu nunca tive coragem. Falei, ô, Lardinho, eu vi você passar. Eu sempre fui meio arisco, assim. Ai, ai. Mas, pois é, e daí eu também faço umas lives, né, como DJ, porque eu parei de tocar, foi em 2005, 2006, uma coisa assim. E aí. Nossa, faz tempo que você parou. Fiquei um tempão. Você parou como DJ faz tempo? Parei. E fiquei um tempão fora, assim. Não toquei nada mais, assim. Nem equipamento, nada. Aí de uma hora pra outra, pensei, sabe do quê? Acho que eu vou montar um sonzinho aqui, um negócio aqui pra me escutar umas músicas e tal. Eu tinha lá uns CDs ainda guardado, né? Aí eu vou ficar aí, eu curti um pouquinho. Cara, tem um paredão de som lá agora. Daí montei, comecei a fazer live, daí comecei a fazer uns eventos. Chamar a galera da curtia, né, as músicas de antigamente, dessa época, né? E acabou dando certo, cara. Aquele das antigas é teu? Não, é o Baladão Flashback. Mas eu já vi você divulgando, acho. Ou não? Não. É, a festa minha é o Baladão Flashback. Daí tem essa, o das antigas, tem o Vitrolão, né? E tem. Tem mais alguma? Acho que tem mais. Não sei, cara. É, são festas. Na verdade, faz uns, né? Hoje eu vejo. Lógico, agora tá tudo parado, Pancadão. Né? O Eletro Pancadão é do baixinho, né? É. Mas é pra uma galera mais, tipo assim, moçadinha mais jovem, né? Da mais funk. É, né? Esse já é um estilo mais flashback, então é uma galera mais aí dos 40 pra cima. Ah, né? É verdade, 38. Por aí. É. Então, pessoal que vai no Dallas, né? É, galera, exatamente, também. É, eu falei lá que agora que já tá na fascinação dos 60 e pouquinho ali, já dá pra abrir o Dallas. logo abre. Eita! Então daí, a gente tava dando muito certo aí com essa questão ainda dos eventos, né? Tava rolando bastante coisa e tal. Chegamos a fazer 3 festas. A primeira foi mais ou menos e tal, pá, pá, pá. A primeira festa, a segunda foi boa, a terceira explodiu, cara. Nossa, que legal. E aí entrou a pandemia. Legal, hein? Mas aconteceu mesmo comigo, cara. Eu tava com aquela pira, tava com vontade de fazer os stand-up com os caras. Uhum. E daí eu fiz uma parceria com a Lorino lá. Uhum, eu lembro. E deu a Lorino, vamos fazer, cara, vamos fazer e tal. E daí eu tinha um pouco de medo, assim, sempre tive aquele medo. E a hora que eu tive coragem, vamos fazer. Uhum. Aí fui, divulguei, fizemos um negócio bem legal ali. Fizemos o primeiro, fizemos o segundo, e deu o terceiro, que foi bem bom também aqui no Latitude, que daí mesma coisa também, fechou tudo. Aí eu me empolguei, e falei para o Lourdes, vamos pegar umas datas no teatro lá. Daí fui lá, cara, acertei que tinha 6 datas para fazer, já estava certo as 6 datas, e fechou tudo. Pois é, que agora, loucura é isso, cara. A galera do evento aí tá desesperada, né? Desesperada, né? Isso, porque não se vê um horizonte, né? Não se vê, cara. Tá bem complicado, mas esperamos, né, que tudo volte ao normal. Mas eu acho que volta. Vai voltar, né? A única solução é a vacina mesmo, né, cara? É, isso aí. Não tem. Eu ontem fui ali naquela filinha. Eu falei assim, ó, pessoal, já tá pois chegando, é, já tô aqui, cara, no Jordão. Que loucura que tá essa fila, cara. Tá. O pessoal tá esperando horas e horas, né? Eles vão ter melhorar ontem, essa questão aí, né? Eu fiquei das 2 às 6h40. Pois é, muito tempo para você esperar para tomar uma vacina, né? É verdade, foi terrível. Eu acho que a galera aí vai ter que optar aí por um cadastramento. Não, cara, deu dó, cara. Tinha um senhorzinho lá, cara, que não se aguentava, ele queria mijar lá, e daí... Porque daí a gente vai com o carro e para um pouquinho. Né? Daí eu já tava com dor nas costas, que eu também não tô lá naquela juventude. Aí eu desci do carro um pouco e fiquei ali assim, o cara tava meio vermelho, assim, falei, tá acontecendo com o cara? Fui lá, ô, como é que tá aí? Daí eu não ia querer, eu ia ajudar ele, eu não ia, né? Cara, preciso mijar, não sei o quê. Daí eu falei, putz.
E ele levou muita sorte, porque a gente passou por um terreno baldio. Uhum. Aí tinha um lugarzinho lá. E que daí tinha uma... Vão construir naquele terreno e tinha uma pilha assim de tijolo. Uhum. Daí, cara, ele olhou para mim, olhou pro tijolo e... Mas não fez que nem o Jucabala, ele fez pior que isso. O que ele fez? Ele tava participando de uma corrida. Isso é sério, é verdade, aconteceu mesmo. Tá participando de uma corrida e aí o que aconteceu? Deu vontade de fazer o número 2 na corrida. Nossa, uma dor de barriga, e agora? E agora? Que desespero. E ele não queria perder a corrida, né? Nossa, que caralho. E aí ele tava passando ali perto do Super Pão Compre Mais, ele tem ali um loteamento ali, não tem ali agora? Tem umas casas bonitas ali que tá saindo. Tá. Na onde? No, no... no Super Pão Compre Mais ali. Ah, sim, é, atrás ali. O Cooper Sul ali agora, né? O bairro é, ali. Mais profundo ali. Lado que era um terreno perto da ABB, que era... Isso ali, tal. Aí tá sendo um condomínio ali. E aí e o trajeto da corrida passava por ali. E ele naquele desespero que ele tava. Aí ele viu uma caçamba de entulho. Dentro da caçamba de entulho. Eu falei, pois é, rapaz, mas e agora? Né? Mas depois do serviço feito, como é que você cuidou da higiene? Eu falei, cara, eu peguei uma ripa de forro que tinha ali do lado. Mas é verdade isso, e cara. E foi é o que dele. Deu. Sentou no forro, olha, ai, ai. Ele limpou com o forro. Aí caramba, foi o que salvou ele. Assim tá o teu parente lá, né? E ganhou a corrida ainda. Não, não ganhou a corrida, mas participou, ganhou a medalha. Ganhou a medalha de participação, né? Nossa, que cagada, hein? Mas o Jucabala, cara, eu acho que ele é um gênio, cara. Porque o cara fazia humor todo dia. Eu sei que é cansativo. Eu já tentei fazer, né? O programa de rádio que nós tínhamos lá. Eu fazia contava umas piadas, brincava lá, mas não é todo dia que a gente tá bem, cara. E como que ele tá, cara? Programa de humor. O que que ele toma? Cara, programa de humor é complicado, cara. Por isso que eu digo, humorista profissional, ele tem que ter muito jogo de cintura, né? Porque tem que ter muita memória, porque justamente para esses momentos aí, você não tá pão quente, como diz, né? Exatamente. Tem dia que você tá inspirado. Você tá para baixo, você tá... Putz, e agora? Você tem que lembrar de alguma coisa ali na hora e pau, né? E o Toco, ele é assim. Ele é um cara assim que ele pensa muito rápido. Ele é impressionante, cara. Verdade. Nos dias assim que você percebe que a pessoa não tá, né? Humor. Vocês conseguem perceber que vocês estão do lado eu dele. Eu consigo perceber. Mas quem não tá ouvindo... É, tem dia que não, você percebe o dia que o cara não tá legal. Mas quem tá ouvindo não percebe, cara. Eu nunca percebi. E é uma das coisas que eu sempre falo quando falo do Jucabala. Falo, cara, é incrível porque todos os dias ele faz humor todo dia e parece que ele tá bem sempre. Foi uma escola pra mim, porque eu não fazia humor dessa forma. Eu fazia o personagem aqui na cultura que era o Velho Bastião. De lá comecei a fazer o loop. Daí, beleza aí, pessoal. Tudo certo com vocês. Quem nunca tentou imitar isso? Daí, pô, era um estilo diferente, né? Porque era uma coisa mais tranquila, né? O personagem é mais sossegado. Eu já tinha já uma, digamos assim, uma sintonia, né? Com o meu próprio personagem. Então, eu mesmo conversar comigo mesmo. É uma coisa louca, né? Cara, eu acho incrível isso aí também. Não é uma coisa fácil. É um costume. E eu demorei saber que era você, eu mesmo, cara. É, não, é? Demorei saber, cara. Pois é, muita gente fica nessa dúvida cruel. E até hoje muita gente pensa assim, mas cara, mas tem duas pessoas lá, não pode, né? Não dá. Eu era uma que não sei, eu sou, cara. E daí, então, era um personagem. Tipo, é um personagem que eu já tenho o costume de fazer, é mais tranquilo e tal. Agora, com o Juca, não, cara. A pegada ali é no 220, entendeu? Você tem que estar ligado no que ele tá pensando pra você, sabe? Porque ele inventa umas histórias assim, né? É, porque você simplesmente não pode ficar assistindo ele contar piada. Você tem que participar, você tem que arrematar com alguma coisa, entendeu? Você é o escada ali, né? Exatamente, você tem que dar escada pra ele. É, não pode ficar ali assistindo ele. Fazer a pergunta certa pra ele ter a piada. Eu sei como que é isso. Então, você tem que estar ligado o tempo todo, cara. Uhum. Eu acho que talvez é mais difícil até pra quem tá do outro lado do que pra ele, que é humorista, né? Porque ele tá ali fazendo farra, né? Ele já tem o talento. Agora, você não sabe o que ele vai falar. Né? Você fica naquela assim, meu Deus, e agora? O que que eu tenho que te perguntar? É, você fica assim. Só que eu já me acostumei com isso, né? Ah, mas no começo foi punk, cara. Ah, é, cara? Eu achei até que não ia conseguir. Falei, ixi, não vai... Porque demora entrosar, né? Porque primeiro tem que entrosar, tem que dar aquela liga, assim, entendeu? Tem que ter liga.
que fique, digamos, complete o círculo ali do humor, né, da piada. Sim, né? Sim, sim. Porque senão a piada fica só nele e quando chega em mim, morre o negócio. É. Entendeu? Você tem que entrar na história dele. É, você tem que visualizar. Demorou. Você tem que visualizar o que ele está fazendo, né, cara? É, eu acho assim que demorou assim, uns 6 meses assim, para mim começar a entrar na onda dele, assim, sabe? Hoje isso porque já... você tem toda essa experiência, cara. Senão, né? Não era. É, e hoje, assim, nossa, hoje é tranquilo, assim, sabe? Nossa, a gente se entende muito, assim, sabe? É. Eu fiquei muito de cara no show dele, cara, que eu fui. Uhum. Ele fala. Ele pediu pro pessoal falar as palavras, uhum. E as pessoas falaram tipo 6 palavras assim. Cara, havia uma palavra, copo. Uhum. Outra palavra, cara, cenoura. Outra palavra, o cara é caixa de fósforo. Uhum. E ele junta tudo e monta uma história, né? Uma música, eu acho, né? Eu as palavras já tinha esquecido já. Já começa aí. Eu também, eu não ia lembrar nem das palavras. Imagine, cara, ele fazer uma música rimando todas aquelas palavras e ainda colocando humor naquilo. Então eu achei incrível ouvir isso. E uma coisa é o stand-up, né, cara? Que é super difícil também. Eu já tentei fazer, tô tentando e tentando aprender. Uhum. E é super difícil. Mas eu acho que assim, você também tem que meter a cara no negócio, sabe? Mas é difícil pra caramba, né? É difícil, por mais que seja difícil. Mas eu acho assim, até mesmo você que tá assistindo aí, você tem interesse em fazer stand-up. Primeiro de tudo, você tem que perder o medo. Você tem que perder a vergonha. E vá com medo. Não, não tem medo de errar. É. Primeiro você erra, depois você acerta e faz a coisa acontecer. Né? Não tem problema. Você, né? Não estou conseguindo me expressar direito, não está ficando legal, está ficando feio. Não, não tem problema. Né? Mete a cara, uma hora você vai. Uma hora você aprende. Chegar ali no nível que você quer. Porque o stand-up você consegue aprender. É aí que eu quero chegar. Você vai, tem a técnica, você escreve antes. Você testa no palco, você leva umas águas, né? O pessoal não ri. Aquilo que você achou que dá para melhorar, você vai melhorando. Outra coisa é o que ele fez lá, cara. O que ele fez na hora. É. Entendeu? Então é isso que eu acho incrível, cara. É, aí você analisa isso, né? A qualidade do humorista. É diferente do negócio. É, exatamente. Ele é diferenciado. Ele é diferenciado, sim. Bastante, né? Com certeza. E quantas horas de programa ali? 2 horas e pouquinho, né? O nosso programa é 1h20 de programa. Mas já chegou a ser, não? Acho que tinha uma tarde que era mais, né? Quando era feriado, né? Quando o nosso programa pegava no feriado, daí dava 2 horas. 2 horas. Mas no domingo ele faz 4 horas de programa. É. Pois é, cara. E naquela pegada, eu sei que não é fácil, que eu já tentei fazer. É difícil, porque às vezes você tá mal, às vezes você não tá com vontade, né? E também, cara, mas a pessoa que tá com você também, que nem no teu caso, vocês dois lá. Se tiver essa sintonia que vocês têm lá, ajuda bastante. Você ajuda bastante ele também. Também. Né? Eu acredito que, lógico, ele também depende da escada. Depende, né? Totalmente. Porque o que acontece? Principalmente nos dias que ele não está de acordo. Né? Eu começo a dar um norte para alguma coisa, começo a fazer umas brincadeiras. Aí ele vem, exatamente. Entendeu? Aí, de repente, sabe? Dá muito certo também. Devido a isso também. Porque, e agora, com o Jauri, ele também tinha uma sintonia... Fodástico, né? É, uma coisa engraçada, porque o programa, na verdade, o Boliche da T, o programa era do Jauri, né? O programa é do Jauri, o formato dele, é do Jauri, né? É do estilo, o Jauri apresentava, com o jeitão dele, com as brincadeiras dele, e o Toco, sempre fazendo personagem, fazendo uma participação, né? Uhum. Só que o personagem dele cresceu muito no programa, né? Cresceu demais, porque era a graça do programa. E o Jauri também foi evoluindo com aquilo. Chegou um ponto que os dois estavam num nível assim, muito forte, né? É. E como eles estavam fazendo um programa em rede estadual, havia curiosidade de conhecer os dois pessoalmente, né? Estourou. E aí eles fizeram muitos shows, né? Nossa, imagina, eles lotaram o Teatro Guaíra em Curitiba, né? Uhum. Olha o tamanho daquilo, cara. Os dois ali, eu já ia falando, nossa, nós, um violãozinho, pandeirinho aqui, lotando esse negócio, aí, né? A pessoa ia lá assistir eles contar piada e tal, então... era uma sintonia que eles tinham assim, que era muito, muito perfeita, sabe? Eu era muito admirador disso, né? E logo que eu comecei ali, que o Jauri faleceu, nossa, foi uma barra, porque não tem a comparação, né? O pessoal compara, né? Não tem como fugir disso. E tem aqueles que não gostavam, né, de início e tal. Ah, não tá legal, não é como o Jauri, tá. Só que daí, como eu falei pra você, a gente foi pegando a sintonia da coisa. Hoje, né, a gente tá bem mais em sintonia com as brincadeiras. Então a galera hoje, nossa, curte bastante o programa. Mas você sofreu bastante cornetagem ali no começo?
Bastante não, mas teve algumas, assim, sabe? Sempre tem, né? Mas é aquilo que eu sempre falo, cara. Eu também já... Mas o importante é você não dar bola pra isso. Quando eu trabalhava, quando eu comecei a lidar com a Gita ali, é muito isso, né? Uhum. É muito hater, muita... Uhum. Ali é meio... Os caras tô bem desencanado. Os caras que não fazem nada na vida. Não, mas sabe o que é? Os caras não produzem nada, aí ficam lá criticando que você tá trabalhando. Você posta um negócio lá, cara, tem 400 likes lá, que gostaram, né? Você vê lá pelos likes, entendeu? E daí tem dois ou três que tá falando mal. E a gente tem a mania, né? Eu agora já tô desencanado. De olhar só para aqueles três. E a gente esquece o restante. Que nem a audiência... É, porque a crítica, ela machuca, né? Você tá dando o teu melhor ali. Pô, exatamente. Eu tô fazendo o meu trabalho e tal. A galera tá gostando. De repente, os caras começam... E você também tá gostando. Você pega a pilha com aquilo, né? Isso, pega. Você pega a pilha. Pô, você tá... Agora eu tô desencanado, mas assim... porque como a palavra negativa atinge a gente, que nem você falou, machuca, e a gente olha só aqueles três ali. Mas só que agora vocês cabeça, que têm, né, uma audiência estrondosa no Paraná inteiro, se tiver três, quatro pessoas ali, cara. Agora, eu aprendi a rir disso, entendeu? Lógico, isso. Quando a crítica ela é construtiva, né? É o cara tá Que tem muita crítica, assim, que é válida, né? Valiosa, é valiosa pra você crescer. É, então, não, peraí, eu tô pegando mal nesse ponto aqui, né? Isso, o ouvinte tem razão, né? Mas às vezes, cara, é um cara à toa, uma pessoa à toa, assim, que simplesmente dá uma opinião nada a ver, né? Que não não ele reflete aquilo. O objetivo é te ofender, exatamente. Não... Ele quer mais te ofender do que construir alguma coisa, ajudar a melhorar o programa, coisa assim. Mas eu acho que se o cara for fazer uma crítica construtiva, ele vai fazer no privado pra você. Ele vai ele tem uma forma diferente. Não também, é lá no firme, entendeu? É, exatamente. Eu acho que não tem muito, não. Os caras são maldosos mesmo. Tem cara que é maldoso. Mas assim, cara. Depois que eu vi o anúncio do stand-up do Danilo Gentili, e tinha um monte de gente xingando ele, dizendo que ele não tinha graça, eu falei, larga, mano. O cara praticamente fundou o stand-up aqui no Brasil, né? Exatamente. É um dos fundadores, que é a Marcela Leal, com o Diogo Portugal, né? E o Fábio Rabinha, que os caras lá, Marcelo Mansfield, né? Os caras antigos. E os caras falando aquilo dele, então nós estamos mortos. Você imagina, né? Nós que somos meros mortais, já sofremos com isso, imagina esses caras aí, né? A audiência que eles têm, né? Eu acho que quanto mais haters, acho que mais sucesso os caras fazem, né? Porque tá incomodando alguém, né? E o hater engaja, né, cara? Se você não tá fazendo sucesso, se você não tá, né, sei lá, se destacando, você não vai incomodar ninguém, né? É verdade. Mas o humor de vocês, cara, que nem vocês fazem ali na rádio, ele ser uma coisa tão, tão leve, tão bacana, né? Como é que pode ofender alguém? Na verdade, a gente procura fazer uma coisa assim mais voltada pro cotidiano. Na verdade, nem no humor. A gente começa a bater papo. O bate-papo lá. Mas você bate-papo, de repente, pinta um assunto. Pinta o assunto, daí ele já faz uma piada. Mas eu sempre achei muito humorístico, cara. Eu acho que você tá sendo... A tua humildade não tá deixando... Eu sempre te achei muito foda também, cara. Pinta um assunto e tal, a gente faz o Toco já faz uma piada, daí eu já emendo outra piada. Daí o ouvinte, que participa direto ali, já manda outra. Aí pega fogo, cara, porque tem todo mundo que quer participar. Exato, cara. Sabe, então... Tem ouvinte também que é muito bom, né? Que tem uma sacada fodida também que manda. Cara, o ouvinte, eu sempre digo, cara, que o segredo do programa é o ouvinte, cara. Ele é o principal, né, cara? Você depende muito dele. Porque ele é que vai dar, tipo assim, o norte pra onde você vai, entendeu? Ele levanta o setup. Piada. Ele levanta o setup pra você. Exatamente. Tô acertando aqui. A premissa, aqui, né? Aqui é a veia. Opa, é aqui. Vamos lá, vamos bater nesse assunto aqui que vai virar. É verdade. Então, tá entendendo? E ele vai te mostrando o que o público tá gostando. Pintar um, pipoca um ouvinte, o outro, tá quando vê, tá uma galera ali falando. Sobre esse do gás aí que você falou, não sei o quê, daí vocês vão ali no gás. E vê. É a mesma história do Tiana. Cara. Vocês vão indo onde tá indo, né? Seus ouvintes estão mandando mais. O ouvinte sempre surpreende, cara. Cara, porque você tá falando várias coisas. Aí quando começa a chegar mais mensagens sobre o gás lá que você falou, ou sobre a corrida do Juca Bala. Aí vocês vão ali, né, cara? Vocês vão explorando ali, né? É isso, né? Esse é o segredo ali. Dessa forma. Assim, o legal de tudo isso é que não é nada programado. Aí a gente acaba rindo improviso. Junto pro ouvinte, sim, entendeu? Sim. Todo mundo ri. Não é uma coisa assim que a gente programou. E é contagiante, cara. A gente ri junto. Né? Mas sabe o que acontece com você, Valtinho? Eu acho que eu não vá muito por mim, que eu sou meio burrão.
Mas sabe o que, que é? Quando eu falo que eu falo para você, cara, você é humorista, seu cara, já dei muita risada com você. O Juca Bala, claro, porque ele tem um interesse nisso e ele, uhum. e ele procurou isso. Ele comercializa isso também. Ele, né? Foi pro palco e ele contou as piadas lá e ele sentiu essa risada ao vivo, né, as pessoas vendo. Uhum. Como você está no momento num lugar mais frio, digamos assim, que não está tendo esse contato direto com o teu público, uhum. quando você faz o véio, que o pessoal racha ele da risada, você não está vendo ele dar risada. É, tem isso, eu já pensei nisso também. E aí talvez seja isso que eu vou ter que te coloca nessa situação, não, mas eu não sei e tal. Mas, cara, eu dei muita risada, cara. Eu véio, principalmente, esse personagem, você não pode deixar morrer. Não pegue Covid, é. Não já dá, né? O véio já se vacinou? Cara... E o véio já se vacinou? Já deve ter se vacinado, né, pela idade. Eu lembro uma vez que eu racho até hoje, cara. Você viu, ó. É. Não é piada, não é nada. Mas é uma coisa que eu racho até hoje, uma vez que você falou assim, ó. Otardo, caboclo bandido. É caboclo bandido. Otardo, caboclo bandido. É caboclo bandido. Aí uma vez você contou uma piada. Cara, mas esse personagem uma época ele deu um bafafá, cara. Porque foi assim, o Jauri, ele tinha um personagem no programa dele que era o Seu Baluta, né? Não lembro desse. Era o Júlio Cuca, falecido Júlio Cuca, que fazia esse personagem, era um velho também. Só que ele aparecia lá de vez em quando e tal. E o Júlio acabou saindo da rádio. Saiu da rádio e tal, e daí... tinha passado aquela euforia da cultura, né? E a rádio começou a entrar assim, numa estabilidade, assim, sabe? Tipo, começou a ficar meio morna, sem programação, sem novidade. Aí o Jauri falou assim, viu, vamos começar a fazer uns personagens aí, né? No meu programa, principalmente no programa dele, né? Vamos fazer umas coisas diferentes e tal. E aí eu peguei e fiz um velho também, né? Parecido com esse que eu tô fazendo. E fiz esse personagem, e daí coloquei lá e fiz outros personagens. E o Jauri, na época, ele ouviu assim, ele não gostou. Ele falou, não gostei, ficou não meio gostou, forçado. Né? Não, ficou meio... curti. Tá bom. Mas eu deixei ele guardadinho lá. Ele, quando eu comecei a fazer o Dinamite, aí eu soltei ele, entendeu? Aí, mas era gravado. E aí pegou, cara. Entendeu? Deus só viu, Jauri. Mas só que daí a galera já tinha, né, curtido e tal. Comprou e era do, um personagem do Dinamite... né? O Jauri não fez objeção nenhuma, ele até deu os parabéns pelo programa, tudo e tal. E o personagem começou a crescer, cara. Precisa dar um nome pra esse personagem. Ah, vamos chamar de velho, não sei o quê. Ah, velho Bastião. E ficou. É velho Bastião. Eu não tinha tanta, digamos assim. Eu não imaginava que ele ia ter uma projeção tão grande assim na época, né? Ia ser mais um personagem. Mas não, uhum. Ele começou a criar corpo e tal. E daí, em Ponta Grossa, a Mundi fazia um velho lá, que era o velho Nordo, entendeu? Que era o Tavinho que fazia lá. E era parecido? Era bem parecido, já era parecido. Mas eu achava muito legal, porque eles tinham umas pegadas diferentes, assim, entendeu? E aí, o Jari veio e me mostrou, falei, cara, o Tavinho faz um velho lá também bem parecido com aquele personagem que você faz aqui. Mas eu fazia esporádico, não fazia assim todo dia, né? Era alguma coisa assim que eu colocava lá. E lá não, lá já tinha virado uma febre lá já na cidade. E daí eles acharam que você plagiou eles, ou não? É, na verdade ficou essa conversa, essa, assim, sabe? Porque daí eu até achei algumas coisas interessantes assim no programa dele, porque daí eu comecei a escutar, né? Comecei a ouvir e tal, e até peguei uns trejeitos assim do personagem dele, né? Pra somar no antes personagem de você que eu fazia. Fazer no teu, antes junto, né? Na época você que se inspirou, fazendo... então. Né? Algumas coisas eu acabei pegando, assim, sabe? Pra ficar um personagem legal, né? E ter conteúdo também todo dia, entendi, né? Uhum. Então, me inspirava um pouco nas ideias, assim. E daí, cara, o pessoal que participava lá na Rádio Ponta Grossa começou a comentar, viu? E aquele velho lá de Guarapuava. Dava 40, não sei o quê. Espetadinha era, ou era direto, de direto, cara. Era direto, cara. Nossa. E daí, como é que resolveu isso? Não ficou, porque era um personagem lá e outro aqui, né? Então, não tinha, assim, uma concorrência e tal. E aí, quando eu entrei na T, o Tavinho hoje tá na T, né? Aí eu fui tirar sarro lá com ele dessa história, ele deu risada. E ele falou, lembrou também. Cara, ele comentou, né, que as pessoas comentavam direto isso, né? E ele começou a ouvir, né? Você me copiava, seu vagabundo, não sei o quê. Eu falava uma piada, eu ligava o rádio lá no outro dia, você tava falando a mesma piada. Mas você pegava a mesma piada, não? Não, mas era coisa assim, era tipo algumas histórias, assim, sabe, que eu achava interessante. Mudava elas, né? Mas isso foi naquela época, né? Hoje não, hoje o personagem ele tem já o conteúdo próprio.
né? Naquela época ele era mais permitido, mas agora, se você fizer nos dias de hoje, uma coisa assim, eu acho que já cai mais mal, né? Ou não? É. Por causa da internet, coisa rara. É, né? A galera, mas é assim, eu sempre fiz o personagem mais pela farra, pela bagunça, não foi por interesse. E você, vou ganhar grana com isso aqui. E não tinha nada de concorrência ligada com eles, era no outro lugar. Não, vou registrar marca, vou fazer. Não, isso aqui é zoeira. Porque o Arolino. É o Arolino. É, e hoje, veja só, hoje o Arolino ficou louco com como é que foi? Me esqueci agora. Com o. Do Quatro Amigos lá, o. Ah, esqueci agora. Paranaense também. É. Como é que me foge da cabeça os caras? Eu sou todo fã dos caras. Que fez uma piada parecida com a dele, né? Do cachorro. Uhum. Que sai, cachorro, não sei o quê. Que daí ameaça que pega uma pedra. Ah, tá. Que é o pobre, né? Uhum. Afonso Padilha. Certo. E daí deu um atritozinho lá com eles, lá por causa de pois é, essa pegada aí eu não acompanhei, cara. Você que estava mais próximo dele deve saber bem como é que foi daí. O Alorino conta a piada de pobre, né? Uhum. Que aí é quando o que o pobre faz, né? Que o pobre faz, que ele tá andando na rua, sim, quando claro. O cachorro vai avançar, ele pega a pedra e... Ai, cachorro, né? É. Mas não tem pedra nenhuma. Né? Só que o cachorro, ele tem 13 anos só de cachorro. É muito boa a piada. E o Afonso Padilha conta no show dele, que também fala sobre pobre, e ele conta parecido. E aí, tem essa... Sabe? É, rola. Porque hoje... Só que é um negócio diferente. É, né? Diferente, porque hoje o cara ganha uma grana com isso, né? E não o entendeu? Problema foi o seguinte, que o Afonso Padilha foi pra Netflix, né? E daí... O Alorino ficou chutando o dedo. Daí agora o Alorino conta a piada, o pessoal acha que ele copiou. Ah, mas eu acho assim, cara. Eu vou falar uma coisa pra você. Esse lance do humor, cara, você tem que... se inspirar em alguém. Eu acho que todo mundo se inspira em alguém. É, não é impossível você ter um humor muito próprio, assim, é muito raro isso, né? Uhum. Você vai se inspirar em alguém, vai tipo, o cara fez uma piada bacana, te dá uma ideia pra você fazer outra. Sim, entendeu? Sim. Então, o humor é assim. Eu acho esse negócio de você pegar pilha, porque o cara tá me imitando, porque o cara não sei o quê. Mas aqui, na verdade, né, é que são épocas diferentes. Naquela época era natural. O próprio Leandro Hassum ele fez uma apresentação no Faustão, que era do Richard Pryor, né, que era do comediante stand-up americano. E ele pegou totalmente o texto, mas aí ele não se inspirou. Ele pegou totalmente o texto e interpretou. Aí, tipo, 20 e poucos anos depois, ele caiu na internet com aquele texto, né, cara? Mas o Assun copiou o Praia. Mas só que quem que ia imaginar que 20 e poucos anos depois ia ter a internet tal, que ia desmascarar a trouxa do cara, entendeu? É meio por aí, cara. Uhum. Outras épocas a gente se inspirava mesmo, pegava, que nem você ouviu um negócio lá do Rio Grande do Sul, São Paulo... E deu cara, dá pra adaptar aqui, né? Uma inspiração aqui e tal. Na época, quando eu comecei a fazer o Dinamite, eu peguei muita coisa do Pânico, peguei muita coisa também do Grafite, que tinha na 9 FM, que tinha umas vinhetas bem malucas, né? E então você acaba captando alguma coisa. Né? Só que lógico, você não vai ficar o tempo todo copiando os caras. Chega um ponto que você vai colocando a tua identidade no negócio, entendeu? Por exemplo, hoje o personagem ele tá contra o nome, ele tá com um Lupercio hoje lá na T. Ele já tem outra pegada, ele tem uma pegada própria, uma identidade só dele, entendeu? Que é totalmente diferente do que o Tavinha faz hoje, entendeu? Então não tem nada a ver uma coisa com a outra. Né? Teve isso naquela época, né? Quando tava começando, tava construindo personagem e tal. Então hoje, o que tem de parecido é só o timbre de voz mesmo, né? É o timbre que é mais... É, porque sempre você vai caminhar por um norte que você acha legal. Todo velho tem o mesmo timbre de voz. Mas rapaz, isso aí, todo velho é parecido. Tá pensando o quê? Você quer dizer que a voz do velho é igual a voz da velha lá de Ponta Grossa? Cara, os velhos têm a mesma voz até na China! Mas o Tavinho é meu amigo, cara, um brother, cara. Não, nossa, um cara que vê muito... Nossa, ele é um baita de um profissional de rádio, ele é uma lenda lá em Ponta Grossa. Ele é um cara assim que inspirou muita gente no rádio. Nossa, ele tem, inclusive ele participou da live do Juca, né? Fez uma baita participação lá, eu sou fã dele.
Faz um dia que eu não vejo as lives do Juca, eu tava vendo sempre. Eu tô inscrito no canal dele lá, sempre vou dar uma olhada lá para conhecer. É, porque agora show, show agora, parou. Se agarra, né? Nas lives, Se Juca. Agarra nas lives, hein, rapaz. Se agarra nas lives. Vou tomar toda essa água, tudo aqui. Viu, mas eu acho que não pode tomar, fica à vontade. É água, viu, verdade, gente? Tem ali também, na biquinha ali. Eu trago mais para poder ter aqui. Ô, Valtinho, mas eu fico impressionado, cara. Você nunca pensou, cara, de colocar esse velho como um personagem mesmo, assim, para fazer algo mais com ele? Um show? Junto com o Juca Bala? Eu acho que daria super certo, cara. Talvez. Imagina o Juca Bala e o velho interagindo no palco, cara. Que coisa legal. É, uma participaçãozinha, assim, alguma coisa, eu acho que rola. É, que sempre você vai começar com 5, 10 minutos, né? Mas porque encarar um show... Se você pegar gosto pela coisa, você pode fazer um negócio maior, não pode? E dá um retorno. Não, cara, tem conteúdo, mas é que aí é aquela história, como você falou, é um começo, você tem que ver como é que funciona a mecânica da coisa e tal, não, né? Não é fácil, pra ver se você se adapta, né? Porque, como eu falei pra você tem que ser rápido, né? Às vezes, por exemplo, você prepara um texto pro teu show. E se o teu texto não encaixar? Se a galera não ri, e daí? E aí? Como é que você faz? Você tem que... Entendeu? Ter essa sensibilidade. Você tem que, pô, entendeu? Achar um meio ali pra você escapar. É como o DJ tá tocando uma festa. Você chega pra tocar numa festa, não conhece o público. Você começa a tocar umas músicas ali, galera. Tipo, tá. E agora? A água do DJ é essa. É, e agora? O que eu faço? Pera aí, vou soltar uma música aqui. Uma música aqui. De repente solta uma música. Opa, a galera curtiu. É nessa vibe você aqui que eu vou. Você vai nesse usado, caminho. Né? Entendeu? O humor é a mesma coisa. Você tem que ficar. Não, é muito terrível. Ligado, né? Não é fácil, cara. Eu acho que é a arte mais difícil que tem, realmente. É o humor mesmo. É difícil pra caramba. Mas seria uma coisa interessante. Eu pensei também em fazer um trabalho assim com esse personagem na internet, alguma coisa, né? Eu acho que isso vai rolar. Isso talvez a gente vai Podia começar fazer. Com um canal na internet mesmo. É, um canalzinho na internet, fazer umas histórias e tal. Porque tem um pessoal, meus parentes que moram no interior, né? Porque esse personagem meu, ele é muito ligado a coisas do interior, assim, entendeu? Tem que gravar no interior, né? É, de ir lá, gravar e tal, fazer umas coisas, umas tomadas assim, né? Legal, eu acho que cara. Deve virar. E daí o Juca também pode te ajudar pra caramba ali, né? No mundo. É, porque ele já tem uma produtora. É muito boa, né? Ah, é? É, não, lá a produtora deles lá é bem estruturada. É naquela que ele faz as lives lá? É. Então é fudido. E daí, quando eles vão fazer as externas também, tem um equipamento bacana, então, pô. É outra qualidade, né? É outra vibe ali. Não é que nem nós com um celularzinho lá. Não, é que nem nós aqui. Essa luz que tá boa. Não é que nem nós aqui. Comprar aquele tripézinho com a luzinha assim. Ó, e já se acha o bicho. Né, R$70, né, cara? Ai, cara, que doideira, cara. Que bacana. Ai, ai. Tem umas mensagens aqui, Ricardo? Vamos lá. Eu gostava de coisas de pobre com o velho na 93. Ah, é, cara, as histórias de pobre, cara. A gente fazia. Como que era essas? Ah, era o ditado popular dos pobres, né, cara? Nossa, era muita coisa. Tinha muita doideira, cara. Era as coisas de pobre. Feijão no pote de sorvete, né? Aquelas coisas. É, mas tinha mais coisa. O pessoal inventava. Nossa. A criatividade do ouvinte é fantástica, cara. Isso que eu falei, você tem ouvinte que é... Meu Deus, essa é a minha dificuldade, eu não consigo lembrar, sabe? Porque é muita coisa, sabe? Às vezes eu chego em casa, cara, minha esposa me pergunta, e aí, como é que foi? Tal. Nossa, hoje tá muito legal. Mas aí, me conta essa história lá. Putz, não lembro. Lembra? Não tava tão engraçado o programa? Tá engraçado, mas eu não lembro. Agora eu não vou lembrar mais. Mas também aquelas histórias do Juca Bala, nem ele não sabe. Nem ele não sabe como é que vai terminar. Ah, é. O Juca é assim, às vezes acontece. Dele contar uma história, contar uma piada, de repente já não lembra mais. já era. Não sei, mas... Ah, o nome das cidades lá. O nome das cidades, às vezes, ele não consegue lembrar como é que foi a mecânica, né? Mas ele sempre tem um nome pra uma cidade, a origem do nome da cidade. Não sei o quê, então. A origem do nome da cidade. Ele vai... Ele vai achando cavocando. Teve uma lá, cara, que eu dei muita risada. Ah, Piraí do Sul, cara. Piraí do Sul, ele falou que tinha um matemático lá que dava aula de matemática na cidade. E daí tinha um piá lá que jogava bastante bola e tal, era um craque. Já chamava ele de Raí do Sul. Né? Raí do Sul. Esse é o Raí do Sul, porque tinha o Raí em São Paulo. O Raí era o Raí do Sul. Ele era o Raí do Sul. Ai, ai, daí ele tava fazendo a prova lá e tal, e não sabia qual que era, digamos, a conta que ele tinha que fazer e tal. Ele ligou lá pro professor, e o professor falou: é o Pi, Raí do Sul. É o Pi.
Mas é essa história que marca, né, cara? O cara, ele tirar isso do fundo da grota. Tirou isso. Que tipo de música que você gosta, Valtinho? Tem a música que você toca pra galera, mas a que você tá em casa... Cara, eu gosto de tudo, assim, sabe? Mas eu gosto de música gaúcha, eu gosto de música sertaneja, mas eu curto mesmo, cara, curto mesmo, assim, uns 10 anos 80, as músicas anos 70 também, curto muito, cara, gosto de ouvir, assim, sabe? Pra mim, assim, né, ficar curtindo... De boa, quando você tá em casa. E tal, as músicas dos anos 80 eu curto bastante, cara, bastante anos 80 mesmo. Ou a música não é muito trabalho pra você? Quer dizer, em casa você já evita um pouco ou você... Cara, veja só... Porque tem isso também, né? Eu tenho que estar trabalhando o tempo todo com música, porque eu também tenho uma empresa que faz rádio corporativa... Né? Então, o tempo todo a gente tem que estar... É aquele negócio de rádio que fica na empresa, dentro da empresa? Isso, exatamente, né? Fica nas empresas. Né? Fica rodando ali, estamos intercalando aqui... com comerciais da loja. Da né? loja, né? Então, o tempo todo tem que estar ligado com música, né? Então, associa, né? Eu já tenho que estar ligado com o que está tocando, porque eu já trabalho no rádio, né? Entendeu? Então, mas é um sacrifício agora, né? Você saber que... Por isso que eu falei para você, a música se tornou muito descartável. Então, muita cara, música tá ruim nova, as músicas, cara. O que aconteceu, cara? Por exemplo, sertanejo, cara. Sertanejo, para você encontrar uma música sertaneja hoje, assim, para você tocar no ambiente, fico pensando, pô, não tem. Porque todos eles falam do cara lá que tá vendo a mulher dele... beijando outro, ou a mulher que tá vendo o ex-marido pegando outra, não sei o que, não sei o que, ou tá duas assim. Mulheres que estão enchendo a cara, sabe? Uns troços assim, cara. É uns troços desse jeito, pois é, isso que eu tô então, falando. Então, como que você vai colocar no ambiente, tipo, o cara lá, né, tá lá fazendo uma compra lá, pá, aquela bandida, não sei o que, tá, pô, lá, se acalme, rapaz, se acalme, homem do céu, o que que é isso? Mas eu não sei, esses tempos eu pensei assim, vou fazer uma paródia de alguma coisa. Eu fui, vou fazer uma paródia de uma música dessas mais novas que está tocando bastante. Uhum. Mas não tem condição, não consegui escutar. Eu gosto do Amado Batista, eu fiz umas paródias do Amado Batista. Ah, é. Amado Batista eu adoro, cara. Amado Batista. Nossa, ele deve ter gravado aqui umas 500 músicas, Amado Batista, mais ou menos. Deve ter gravado mais, isso. Né? Mais, né? Meu Deus do céu, cara. O homem, cara, nossa senhora. Mas pra fazer paródia é muito bom, cara. Eu fiz aquela da UPA lá, foi muito legal. O Juca Bala, ele manda muito bem em paródia, cara. Ele faz na hora, assim, cara, umas Mano, coisas, não, sabe? Tanto é que a música do álcool, né? O álcool gel, foi uma... Apesar estourou. Que o álcool gel não foi nem uma paródia, ele foi uma música produzida mesmo. Álcool gel, né? Não, é passar o cu. Passa o cu na mão, né? Passa o cu na mão, Passa o cu na mão. E explodiu o negócio, cara. Até na ESPN, os caras cantaram ela. Pois é, na Band, né? Band News. Lá Band tava, News. Né? Virou News. Febre, viralizou o negócio, né? Viralizou. E foi na brincadeira ali, ele fez a letra ali e tal. Cara, fiz a letra de uma música ali, tava eu, o Fabinho ainda trabalhava lá com a gente. E tocamos um pandeirinho ali, cantamos junto ali. Pum, explodiu. Cara, a galera gravou na hora no celular e foi, cara. E foi a versão que nós fizemos no estúdio, entendeu? Foi versão assim que alguém gravou no celular, né? E mandou, sabe? Caramba. Não foi uma coisa assim que, não, eu vou mandar, vou produzir isso aqui no estúdio. Lógico, ele fez uma versão produzida, mas a versão produzida não teve o mesmo efeito da que viralizou, né? Que foi aquela que a gente gravou lá no estúdio, ao vivo, lá, né? Nossa. Ele é muito bom mesmo, realmente. O cara é fodido mesmo o negócio. Mas essas músicas novas eu não consegui, cara. Eu achei muito. As batidas também não é agradável. O que tá acontecendo? É que tem música assim que muita gente nem conhece, né? Cara, às vezes a música tá estourando, sei lá, né? Na internet e tal, blá, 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 mas tem muita gente que não sabe que música é essa, né? Porque hoje o veículo hoje é a internet, né? Entendeu? Explode no YouTube, explode no Spotify, mas tipo... E o cara é famoso e a gente nunca viu falar. Você nem sabe, mas que coisa é essa, e cara? Como é que fica pra vocês na rádio? Por exemplo, o cara vai pedir uma música lá... Vocês estão sempre acompanhando ou tem uma música verdade, que tá de sucesso e vocês não sabem? No caso da Rádio T. A Rádio T é uma rádio popular, entendeu? Então ela já tem um segmento, né? Então é o sertanejo e tal. Músicas mais populares, né? Agora, a galerinha nova, cara, isso aí fica difícil de você acompanhar. Porque, veja só, por exemplo, você vai tocar numa festa de aniversário. Um exemplo. Uma festa de aniversário que eu já toquei já há um bom tempo, uns 3, 4 anos atrás. Eu tinha lá o meu repertório do que eu tava acompanhando, né? Não, tá tocando isso, tá tocando isso aqui, tá. Cara, a hora que eu botei lá um cabo USB lá pra plugar o celular,
Porque daí eu fiz uma brincadeira, ó, quem tem música aí no celular pode colocar aqui para tocar, né? Vamos fazer aí um repertório só de música de celular. Coloquei dois celulares, assim, terminava um, colocava outro. Eu não conhecia nenhuma daquelas músicas. E eles cantavam as músicas, que entendeu? Era sucesso, a galera tava, cantava na boca deles, entendeu? Poxa vida. Então hoje tá difícil de você acompanhar. Entendeu? É complicado. Caramba, meu. A música que tá na boca da galera hoje, você, muita gente não sabe, não conhece, entendeu? Mas ainda tem aquele pedido de música? Ou pedido pra você? Tem. O pessoal pede bastante. Mas como eu falei pra você, como a rádio é uma rádio, tem uma programação mais tem popular, pede o que tá tocando aí, né? É o feijão com arroz aí que tá no sucesso agora, né? Mas pra juventude, pra galerinha, pra meninada, já é outra pegada, tá entendendo? É outro ritmo. Principalmente o funk, né? Que tá aí na... O funk, cara, é bastante mesmo, cara. Meu Deus! E a Rádio T toca ou não? Daí já não, não é porque não é o público, não é o estilo, né? Não é o estilo. Da né? Rádio. Existem rádios que tocam esse estilo aí, né? Mas daí é pra esse público. Eu não sei também se essa galerinha tá ouvindo rádio, né? Essa meninadinha nova aí. Sei lá, porque essa moçada tá tudo aqui, né? Pois é, agora já abre um outro leque também. A rádio tá decaindo? Na verdade, assim, rádio é igual e-mail. Vai ter sempre, né? Sempre vai ter conteúdo, né? Sempre vai ter gente ouvindo. Eu acho que o rádio, no formato que tá, ele vai se manter por muito tempo. Por muito tempo. É, porque falava que a TV ia acabar, não sei o quê. Não, eu acredito que vai mudar. E até hoje tá aí. Vai mudar a forma, né? De como vai ser apresentadas as coisas, né? Já mudou bastante. Por exemplo, a TV aberta vai ter que se despertar, né, cara? Porque hoje tá tudo no streaming, né? Você não tem mais esse negócio de você... A gente não sabe quem... Nossa, chegou a hora do jornal, eu tenho que estar aqui sentado aqui para assistir o jornal. Não, eu vou assistir o jornal a hora que eu puder. Eu quero ver esse jornal que hora que eu puder. Eu quero o streaming aqui, eu quero dar o meu play aqui, entendeu? Exatamente, cara. Funciona assim hoje, não é mais como... O mundo tá mudando, né? Cara, você não... Eu não sei o nome dos atores da novela da Globo, cara. Que a gente sabia, Valtinho. É. A gente sabia de todos, a gente conhecia. É, porque, na verdade, mudou também o estilo, né? É, que daí faz... Eu tenho lá o YouTube, tenho lá o Netflix, tenho lá... TV IPTV. Uhum. Então eu raramente ligava na TV aberta. Uhum. Raramente, assim, muito raramente. E daí, esses tempos, eu faz tempinho já, eu liguei lá, tava passando a novela, e eu não sabia quem que era aqueles caras da novela, rapaz. E era em outra época era um absurdo, né? Porque a gente sabia. É porque o cara tá na novela. É, os atores que faziam novela na época, né? O casting de atores, eles eram, digamos assim, era um grupo assim que era mais reduzido, né? E também era, tipo, terminava uma novela, passava um tempo, eles já voltavam na outra, né? É. Então eles estavam sempre assim em rodízio, né? Agora não, agora entra muito ator novo, né? É muito ator novo, direto. Tá. Né? Então você mas não... o auge da fama era o cara estar na novela. É, exatamente. E agora não é, cara. O cara quer se esconder e vai fazer uma novela na Globo, né? Não aparece, cara. Hoje tem que viralizar, né? A internet tomou conta mesmo. Então a internet... É, e o rádio ele migrou para a internet, né? Então hoje eu vejo assim... O rádio consegue... Ele continua sendo companheiro, por quê? Principalmente na hora do trabalho. O cara está trabalhando e tal, lá. Não vai ter tempo de assistir um conteúdo na TV ou na internet, né? Isso, é esse público. Ele quer um barulhinho ali, uma música e tal, né? Isso. Eu trabalhava numa empresa de rebobinamento de motor. Então é uma empresa que é um silêncio absoluto. E o rádio é ligado direto. Eu acho que ele escutava muito vocês lá também. É, o rádio então ele tem essa vantagem, né? No carro, você está ali dirigindo, você vai ficar assistindo alguma coisa? Não tem como, você vai ligar um rádio, né? Então exatamente. Eu digo assim que o rádio vai muito tempo ainda. Ah, com certeza, né? E assim até mesmo pelas participações, né? Que a gente tem. Nossa, cara, é. A hora que você abre ali para o ouvinte participar ou dar uma opinião de alguma coisa, aquilo chove, cara. É uma loucura, cara. Então, quanta gente está ouvindo rádio. Então, o rádio é uma coisa que não vai se acabar tão cedo. Mas você acha que isso é uma coisa que é uma coisa única de vocês ou tá para todo mundo assim? Porque eu acho que. Eu acho que tem um abismo muito grande. Uhum. O programa de vocês e os outros, entendeu?
É, mas eu vejo assim... Ou tô falando bobagem? Não, não. Eu acho que o programa de vocês está lá em cima, mas o segundo colocado, tipo... Não, mas é que assim, o rádio hoje, lógico que com todas as mudanças, o rádio também tem que mudar, né? Então, quem vai ter audiência? Quem vai conquistar audiência? Quem vai ser ouvido no rádio? É aquele que tem conteúdo, né? Aquele rádio que ficava só tocando música, que ficava ali mandando um alôzinho, ficava, sabe... Lendo um comercialzinho, a hora, oferecimento, relojoaria do fulano, musiquinha agora do Zezé do Camargo, vinhetinha. Cara, esse rádio acabou, entendeu? Você hoje tem que ter notícia, informação, o cara tem que estar ligado, tá entendendo? Ah, é um programa de humor, então tem que ser um baita no programa de humor, um programa de humor que funcione. Pegar os caras. Vamos lançar alguma coisa aí relacionada a esporte, vai ser um programa esportivo pra galera aí que gosta, né, e tal, ficar antenado aí no mundo do esporte. Então tem que ser pessoas ali que entendam do assunto. Que vão falar direitinho o troço ali. Tá entendendo? Vai ser um programa de variedades, né? Vamos falar aí de fofoca, não sei o quê. Então tem que ser um locutor legal, uma locutora legal, que esteja por dentro do que está rolando. Que entenda de Big Brother. Exatamente. Então tudo hoje, cara, é conteúdo. Você tem que ter conteúdo para... E esses caras também da variedade, também acontece muito, cara. Tipo, vai falar lá de um... Eu sei porque eu gosto dessa parte de variedades. Se fosse fazer alguma coisa, eu gostaria muito de fazer isso. Tem muita gente famosa, cara, que a gente não ouve falar. Você vai ver um negócio lá de um programa lá do... desse pessoal que faz fofocarada e coisa rara. Porque a fulana de tal disse isso, disse aquilo. E você nunca ouviu falar naquela pessoa, cara. E aquela pessoa nunca apareceu na televisão. É só coisa da internet mesmo. Você tem que ter pessoas... Porque isso é um trampo, cara. Eu lembro que na época, quando eu comecei a comercializar... Eu cheguei a comercializar esse programa que eu faço para outras rádios. Mas eu parei de fazer porque realmente dava muito trabalho. Porque você tem que estar o tempo todo ligado no que está acontecendo, em tudo, cara. Né, cara. Em tudo. É muito assunto, é muito conteúdo. O programa ficava um show, cara. Porque eu tinha notícia de tudo, entendeu? E o personagem brincava com tudo, entendeu? Não, cara, eu gosto muito disso. As coisas que estão acontecendo e daí você tirar um sarro, você tirar... O personagem sempre tinha uma ideia, você recebia a matéria e tal, de uma forma já um pouco mais descontraída, né? Não como notícia, assim, mas como comentário mesmo do programa. Reduzir, porque é assim, você pega a matéria, você tem que resumir ela. Você não vai ficar lendo aquele byte, aquele texto ali, nada, né? Nada, gente. O cara muda de estação. Você tem que entender o que está acontecendo, resumir dinâmico, o texto, né, cara, o negócio. E pau. E aí o personagem vem e conta uma piada ali, baseado naquilo que você tá falando, entendeu? Isso que encaixa, assim, sabe? E, cara, era um trampo fazer isso. Demorava um dia para produzir um programa de uma hora e meia. Nossa, cara. Você tem ideia. É difícil, eu sei que é. Não é fácil criar conteúdo. Ali no programa de vocês, faz tempinho que eu não ouço ali, Valtinho, porque por causa do horário dele, que a gente tá mais até aqui, muitas vezes. Tá você, o Juca Bala? No horário das 6 tá eu e o Juca. Daí depois termina, vem o Dinamite, na versão Rádio T, com o Lupércio daí, né? Que é o personagem, o velho Bastião, que fazia aqui em Guarapuava. E aí eu vou até as 9 da noite. São dois. Daí antes tem o Cavalão, que faz ele tem uma audiência muito forte também em Curitiba, né? E ele faz na rede também. Aí tem o Treta, que é um programa de variedades, que daí também fala uma fofoquinha e tal, né? Tem o CDP, que é um programa agora de entrevistas. Era um programa de humor, meio de zoeira e tal, mas acabou sendo voltado para um programa de entrevistas, né? E aí tem o Manhã da T, que também é um programa de variedades, mas descontraído e tal. E daí antes é local daí, né? E tem o Nego, que é de madrugada, que o Nego mexe com os caminhoneiros, cara. O Nego tem uma loucura, cara. Cara, a rádio, assim, a T, ela tem um envolvimento com o ouvinte impressionante, cara. Eles sabem da logística. É o tempo todo o ouvinte participando da rádio, cara. É 24 horas, não para, sabe? É uma doideira. É uma coisa aquilo. Doideira, né, cara? É uma doideira. Viu, cara? Mas assim, o Jauri, né? O Jauri, quando ele se foi... Tinha você pra tipo, vamos chamar o Valtinho pro programa aqui e tal, e você tá se virando bem ali. Como que você vê, cara, essa transição agora? Tipo, não tá surgindo pessoas novas? Vamos supor que um dia você vá para outro lugar. Entendi, no rádio. Entendeu? Parece que não há uma... Aquela coisa de comparar com um time de futebol. Foi o Neymar, se aposentou e tal, vem quem? Tipo isso.
veio aquela geração Jauri Gomes, Juca Bala, vocês ali são o Cristiano Ronaldo e Neymar. Eu acho assim que eu faço parte da velha guarda do rádio, né? Eu peguei aquele início lá e tal, né? E o que há de melhor ali está ali agora, né? Isso é indiscutível. E se você, por acaso, sai dois ou três ali, o Juca Bala dá uma louca no Juca Bala, ele quer fazer show, ele vai para Rio de Janeiro, vai para São Paulo, alguma coisa. Certo. Como que você vê esse trabalho para a nova geração? Eles estão fazendo um trabalho assim para... Vamos chamar um cara novo aqui? Ah, tem. Talento tem, né, cara? Talento tem um monte. Principalmente... Agora, eu não sei, assim, quando a rádio ela é local, né? Quando a rádio é local, aí você... O que acontece? Restringe bastante a questão de investimento, né? Porque para você ter um talento bom, você tem que investir, você tem que gastar com aquilo, né? Então, eu já não sei como é que vai funcionar nessa questão de rádio local. Mas, no caso da Rádio T, que é uma rádio que é... Eu falo para o estado inteiro, né? Estadual. Então, vem muita gente. Muita gente quer estar no espaço daquele ali, né? Falar para a galera e tal. Então, tem talento tem. Principalmente agora. Olha, um exemplo. Tem o Treta. O Treta é são dois malucos lá que estão fazendo lá, né? Então, arrebentando a audiência. Tá bem legal, né? E... Aí, então, eu vejo assim que pessoas para entrar... Lógico que não vai ser nessa pegada que a gente faz hoje, né? Acredito, né? Porque o estilo que a gente faz lá no Bolicho é uma coisa mais popular, né? Uma coisa assim de mexer com o cara do sítio, né? Coisa do antigamente. A gente faz humor em cima disso, né? Então, lógico que virá novas pessoas, novos humoristas, mas com uma pegada diferente, né? Com outro estilo, né? Nunca da mesma forma. E também vai ser de acordo com o público, que o público vai ser renovando. E cada geração tem uma linguagem, né? Exatamente. Você vai ficar lá também batendo lá no mesmo estilo de humor, né? No mesmo conteúdo. Pra sempre. Vai ter que entrar uma galera com uma pegada diferente. Opa, peraí. Imagina naquela época lá que eu tava ouvindo as rádios de fora, entendeu? Tem que entrar um cara ali que, pô... A onda agora é essa, vamos brincar com isso aqui, vamos falar disso, entendeu? Então, qual que foi o teu melhor momento na rádio, na carreira, assim? Que teve mais audiência? Foi o Dinamite naquela época? Cara, eu acho agora? Que foi quando a gente fez o Dinamite, foi bacana. Só que o Dinamite era zoeira, né, cara? Era uma mesmo coisa que assim, fosse outra proporção, né? Mas assim, no... Em termos de. Aqui na nossa cidade, aqui, foi na época que nós estávamos fazendo o Comando 93. Estava eu, Fábio Ribas, e eu fazia o personagem. Foi a primeira vez que eu comecei a fazer o personagem ao vivo, né? Entendeu? Interagir com a galera. Porque até então era gravado, né? Você fazia gravado. E o Fábio Ribas, ele interagia muito bem com o personagem, ele fazia uma escada muito legal. Então eu vejo ali que aquela época assim, foi uma época muito boa, cara. Em que o rádio estava numa outra realidade, né? E o rádio estava bombando também. Estava né? bombando tudo aquela tava época. A favor, era uma outra realidade e tal. E foi uma fase assim, muito boa, cara. Mas muito boa mesmo, cara. Sabe? Hoje é legal, lógico. É bacana. Mas aquela época estadual, tinha uma magia da época. Estadual né? também. Agora é outro patamar. É, hoje é muito profissional, né, cara? Porque hoje você não pode dar espaço assim para... Digamos assim, sei lá, não fica aquela coisa muito à vontade. Você tá ali, você tá em rede. Tá entendendo? O que você não, fala, você vai ficar ali jogando papo fora. Né? Exatamente. Se você for com conversa errada ali, você tá perdido. Porque a gente fazia ali na cultura, cara, quando era o Comando 93, era uma coisa assim, muito escrachada, assim, sabe? Então, ele era mais amador, então. Era mais amador e funcionava. E vocês né? tinham liberdade para isso também, né? Tinha. E engraçado que a gente. E não era um programa que, por ser uma rádio católica, né? A cultura é uma rádio católica. Era um humor sadio, cara. E todo dia tinha conteúdo. Todo dia tinha bagunça, tinha palhaçada. Cara, era uma doideira aquilo, cara. Mas não tem reunião antes. Você simplesmente chega lá e vai falando. Pau, foi isso, mano. Show de bola. Eu vou ter que liberar o Valtinho, que ele tem programa hoje, né, Valtinho? Quero também. Claro que. Essa conversa aí é longe, hein? A gente vai longe, com certeza. E, nossa, cara, é uma satisfação muito grande ter você aqui, de verdade. Legal, mesmo. Cara. Eu que agradeço, cara. De verdade mesmo, cara. Deixa eu ver batendo um papo com vocês. O Renê, que é locutor lá da Massa, tá falando assim.
Vinheta dinamite, pior não existe. É, né? Boa essa, boa lembrança, René. Tinha essa, esse bordão aí? É, não era, era um bordão do grafite. O grafite tinha esse bordão, daí eu copiei e coloquei o dinamite. Dinamite, pior não existe. Nas outras redes lá tem alguma pergunta, Ricardo? Ou alguma coisa, uma observação? Que eu tô aqui no Face só. Já fez o velho. Pare de pedir velho aí, pessoal. Deixa eu descansar, fazendo favor. Pera aí, mas o meu sonho é conversar com o velho, cara. Ele vai me cortar agora. Ô, velho, aquele dia... Daí, beleza? Aquele dia que você foi assaltado... Fala, né, rapaz. Pois é, se viu só, rapaz. Eu dei muito azar, né? Mas eles me pularam, etc. Mas eu reconheci um deles. Ele estava vestido com a jaqueta da Adidas. Tá aí, então. O Martinho fazendo velho aqui, pra nós. Ah, é. É, eu lembro uma vez que você contou uma piada do velho, eu lembro até hoje, cara, que você falou lá do... como é que é, o cara chegou... Viu algum guarda? Você viu algum guarda por aí? Você falou, não, guarda, não vi nenhum guarda aqui. Então me passa tua carteira. Então vá me passando a carteira. É essa, né, Ricardo? Cara, é verdade, eu era fã pra caramba mesmo. Martinho... Obrigado, cara. Já agradeci, já falei e vou falar de novo. Muito obrigado pela tua participação. Legal, Rodrigo. E te admiro pra caramba e agora muito mais ainda. Cara, eu sou um grande fã também do trabalho de vocês. Eu acho sim que vocês colocaram a cara a tapa aí no negócio, né? Porque, bem como você falou no começo, não deve ter sido fácil, né? Porque muita gente deve ter tirado sarrinho, não sei o quê, e vocês meteram a cara. E hoje é um baita no sucesso, todos os seguidores que vocês têm. Então é isso aí, cara. Eu sou fã também do trabalho de vocês. E esse trabalho que vocês fazem não é um trabalho fácil, né? Porque vocês se expõem demais. Se expõem bastante. E tem que ter muita coragem e muito talento para fazer isso. Não é qualquer um que faz, não. Valeu, beleza? Obrigado pelas palavras. É isso aí, recebemos hoje aqui o Vartinho, locutor aqui da cidade de Guarapuava, da Rádio T. Esse foi o 20º Agita Podcast com o Rodrigo Correia e fiquem ligados aí que tem mais. Se inscrevam em nosso canal aí no YouTube, que nós estamos sempre ao vivo, YouTube, Facebook, Twitch, TV e também agora no Spotify, né? Pega as estrelinhas aí que aparecem aí e ajuda o canal, beleza? Valeu, muito obrigado, até a próxima.